Nós cremos num Deus todo-poderoso que pode fazer milagres. Senhor, é neste sentido, é com este propósito que nós nos reunimos neste lugar, porque nós queremos te adorar por tudo que nós reconhecemos que o Senhor é. Tu és um Deus forte e poderoso. Em ti a salvação, em ti a libertação e em ti também há milagres. Senhor, nesta noite existem muitos pedidos. Senhor, muitas coisas que nós queremos apresentar diante de ti, porque nós cremos que para ti não há impossíveis. Nas tuas mãos existem milagres. Senhor, fica conosco. É o que nós te pedimos no nome de Jesus. Que você diga amém. Vamos exaltar a esse Deus que pode fazer milagres nesta noite. Vamos cantar: quão grande é o meu Deus. Quão grande é o meu Deus.
exalte a Ele. Quão grande, cantarei, quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver. Quão grande é o teu nome, Jesus. Ele é digno de louvor. Aleluia. O nosso Deus é um Deus de milagres. Aleluia. Quando a sua vitória chegar, muitos vão ver quão grande é o Deus que você serve. Aleluia. Nosso Deus é um Deus de milagres. Estás aqui movendo. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui mudando destinos. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui operando. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem Tu és. Estás aqui tocando os corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui curando multidões. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui restaurando corações. Te adorarei. Corações, Tu és a resposta, Jesus.
exalte a esse Deus. Esse é quem tu és. Aleluia. Nós cremos, Senhor, que tu és aquele que enxuga as lágrimas e restaura os corações. Aleluia. Aleluia. Nesta noite nós queremos declarar que nós cremos no Deus sobrenatural. Muitos têm ficado pelo caminho porque não creem mais. Querem milagres imediatos. Mas nós perseveramos porque a nossa fé vê um Deus que é sobrenatural. A nossa fé faz-nos ver além do que os olhos podem enxergar. Esse é o Deus que eu e você servimos. Vamos cantar esse louvor. Sim, eu creio em ti, Deus do sobrenatural. Aleluia. O Deus que faz o cego ver está passando por aqui, está passando por aqui. O Deus que faz o surdo ouvir, silencia o medo em mim, silencia o medo em mim. Sim, eu creio em ti. Sim, eu creio em ti. Deus do sobrenatural. Sim. Sim, eu creio em ti. Sim, eu creio em ti. Deus do sobrenatural. Deus do impossível vem transformar meu coração, transformar meu coração. O Deus que a morte já venceu vive, está dentro de mim.
Senhor, nós declaramos que nós cremos em Ti, Deus do sobrenatural. Aleluia! Que o Senhor te abençoe, meu irmão, nesta noite com fé. Aleluia! Porque Ele pode todas as coisas. Aleluias. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, de que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias e contemplar a beleza da sua formosura. Quem ama estar na casa do Pai, erga sua mão. Eu vou além, quem ama estar na presença de Deus, erga sua mão, porque estar na presença de Deus não se limita a estar somente na igreja. Você pode estar na presença de Deus em qualquer lugar que você possa estar. Então vamos clamar mais pela presença de Deus, vamos interceder mais pela presença de Deus em nossas vidas, vamos invocar mais da presença de Deus sobre as nossas vidas, porque a presença de Deus faz a diferença em nossas vidas, em nossa família, em nossa casa. Amém? Então feche seus olhos, por favor, e vamos orar, vamos interceder, vamos clamar a esse Deus que se faz presente em nosso meio. Nosso Deus e nosso Pai, nós queremos te engrandecer, pois o Senhor é grande. Nós queremos te louvar, pois o Senhor é digno de ser louvado. Nós queremos, Pai amado, te bendizer, pois o Senhor é digno, ó Pai, de toda honra, de toda glória e de todo louvor. Nós queremos, ó Pai, te entronizar, Pai amado, em adoração, pois, Pai amado, nós entendemos, ó Deus, que o Senhor, ó Pai, é aquele que nos sustenta, é aquele que nos fortalece, é aquele que está conosco e estará todos os dias até a consumação dos séculos. Ó Pai, nós entendemos, ó Deus, que o Senhor é aquele que nos sustenta com a sua graça. Nós, Pai amado, entendemos, ó Deus, aquilo que o Senhor declarou para Paulo, que o Senhor, ó Pai, derramou a sua graça e a sua graça o bastava para a vida dele. Nós, Pai amado, entendemos que a sua graça, Pai amado, nos basta. Nós entendemos, ó Pai, que a sua presença é tudo para nós. Nós entendemos, ó Pai, que é a sua presença, o teu Espírito Santo em nossas vidas que faz a diferença, Pai amado, que nos faz caminhar, que nos fortalece, que nos faz, Pai amado, alcançar o milagre que o Senhor tem para cada um de nós. Nós te engrandecemos, ó Deus, pois o Senhor é aquele que está acima de tudo e de todos, em um alto e sublime trono, ó Deus, governando todas as coisas, governando as nossas vidas, governando as nossas casas, governando as nossas famílias. Nós, Pai amado, queremos nos render a Ti. Nós, Pai amado, queremos derramar os nossos corações perante a Ti. Nós, Senhor, não queremos rasgar as nossas vestes, não queremos rasgar os nossos corações. Ó Deus, abrir os nossos corações para que o Senhor habite a cada dia mais em nós, para que o Teu Espírito Santo venha ter a liberdade, a primazia a cada dia mais em nossas vidas, Pai amado, para nós, Pai amado, agradar o Teu coração com o nosso viver, para nós, ó Pai, louvarmos a Ti com a nossa vida, para nós, ó Pai, engrandecer o Teu nome com o nosso viver, com o nosso cotidiano. Senhor, que o Teu Espírito Santo, ó Pai, venha a cada dia mais sobre a Sua igreja, sobre o Teu povo, para que eles possam, ó Pai, entender, ó Deus, que o Senhor é quem opera em nossas vidas, pois agindo o Senhor, operando o Senhor, quem impedirá? Ó Deus, que o Teu Espírito Santo venha soprar em nós, assim como foi soprado em Atos, capítulo 2, ao qual os discípulos foram cheios de Ti. Que esta igreja a cada dia mais seja cheia de Ti, cheia do Teu Espírito, cheia do Teu fogo, ó Deus, com a brasa viva, Pai amado, queimando em nossos corações. Ó Deus, aviva-nos a cada dia mais, aviva
viva cada dia mais a sua igreja, para que nós venhamos, ó Pai, a viver os milagres que o Senhor tem para cada um de nós, e para que o Senhor opere milagres em nossas vidas e através das nossas vidas. Muito obrigado, ó Pai, pela sua graça que nos sustenta. Muito obrigado, Senhor, pela sua misericórdia que se renova a cada manhã. Muito obrigado, ó Pai, pelo dia que o Senhor nos concedeu e por esta noite que o Senhor está nos concedendo na sua presença. Senhor, nós só temos que te agradecer, assim como o salmista, Pai, declarou, Pai amado. Ah, Senhor, nós queremos declarar, ó Deus, bendiga, ó minha alma, ó Senhor. Ah, Deus, ah, Senhor, queremos te bendizer, pois o Senhor, Pai amado, é tudo para nós. Nós queremos clamar a ti por aqueles, Pai amado, que estão frios. Senhor, venha, Pai amado, aquecer através do teu Espírito Santo. Senhor, em nome de Jesus, aqueles que estão fracos, o Senhor é aquele que fortalece. Então fortaleça, meu Senhor, renova as forças, ó Pai, para que eles possam, meu Senhor, estarem aqui te louvando, te cultuando, te bendizendo, entendendo que o Senhor, Pai amado, é aquele que os fortalece. Ó Deus, toma, Pai amado, aqueles que estão enfermos em suas mãos. Tu és aquele que cura, o Jeová Rafá. Deus, cura, Pai amado, o teu povo. Cura, meu Senhor, aquele que está enfermo. Vá de encontro à sua enfermidade e dissipa este mal. Joga por terra, meu Senhor, em nome de Jesus. Ó Deus, venha, Pai amado, em nome de Jesus, abre portas de emprego para aqueles que estão desempregados. Ó Deus, tu és aquele que abre porta. Tu és aquele, ó Pai, que opera esse milagre. Ó Deus, tu és aquele, Pai amado, que intervém para o seu povo. Então intervenha nesta hora, neste momento, providencia, Pai amado, este milagre para a glória do teu nome. Muito obrigado, Senhor, por tudo, ó Pai, que o Senhor tem feito em nossas vidas, pelo seu agir, pelo seu operar. Ó Deus, pela nossa casa, pela nossa família. Ó Deus, por aqueles, ó Pai, que ainda não se achegaram a ti, nós, Pai amado, agradecemos, pois nós cremos que o Senhor irá alcançar, ó Pai, os nossos familiares que ainda não te conheceram. Ó Deus, venha alcançar. Ó Deus, venha, Pai amado, ministrar sobre o coração a salvação, a libertação e a cura. Muito obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito, e nós cremos que muito mais o Senhor há de fazer. Nós oramos a ti nesta hora com fé e te agradecemos por tudo, no nome poderoso de Jesus. E que a igreja, por favor, diga amém e aplauda ele. Aleluia. Boa noite, queridos. Podeis assentar. Graça e paz de Cristo Jesus. Amém. Obrigado pela amém da irmã Eliane. Graça e paz de Cristo Jesus. Amém, meu irmão. Essa é a saudação mais linda que existe no mundo, né? A gente pode dar bom dia, boa noite, boa tarde, como é costume fazer, mas assim Jesus nos ensinou na palavra, né? Shalom, né? Quando você entrar numa casa, saúda com a paz do Senhor, a paz que excede todo entendimento. Quantos têm a paz de Jesus? Levanta suas mãos e diga: obrigado, Senhor, pela sua paz. Amém? Jesus disse: a minha paz eu vos dou, e não vou lá dou como o mundo a dá. O mundo só tem paz quando não tem conflito. O mundo só tem paz quando não tem guerra. O mundo só tem paz quando as condições são favoráveis. Mas aquele que tem a Jesus, ele tem a paz que excede todo entendimento. Eu posso ouvir um amém da igreja? Glórias a Deus. Bom, queria rapidamente passar os nossos avisos aqui. O primeiro deles é em relação ao próximo domingo, né? Mês de janeiro acabou, domingo, próximo domingo será o primeiro domingo de fevereiro, e se é o primeiro domingo do mês, nós temos aqui a Santa Ceia do Senhor. Estaremos celebrando, né, esse culto tão solene na casa de Deus, tanto pela manhã quanto pela noite. Espero que o seu coração venha ardendo na expectativa de homenagear ao Senhor, porque o Senhor falou: fazer isso em memória de mim. Aquele culto in memoriam, né? Aquela coisa que fica bem, bem bonita, e é uma tradição dada não pelos homens, mas pelo próprio Senhor Jesus Cristo, a sua igreja. E se no domingo tem Santa Ceia, o que tem sábado, irmão?
Oh, aleluia! Então, olha para o irmão que está ao teu lado e fala: irmão, sábado eu quero te ver aqui, 9 horas da matina. Hã? Com sol, sem sol, vai da praia sábado, não, irmão, vai da igreja. Fala para ele, vai da praia não, vai da igreja, vai da oração, coisa boa, nós buscarmos ao Senhor enquanto se pode achar, invocar enquanto ele está perto. Consagração, toda a igreja está convidada a estar presente nessa grande consagração, e é sempre um momento muito genuíno. A gente ora pela igreja, a gente ora pela nossa vida, a gente ora pela nossa casa, a gente ora pela nossa cidade, a gente ora por cura, por libertação, por salvação. Quantos creem que isso é importante, isso vem de Deus? Então esteja presente em nome de Jesus. Já queremos também aí, já temos batido aí nessa tecla para a igreja já gerar essa expectativa boa, que no mês de fevereiro, na última semana, vem aí a primeira conferência da família. Porque família é isso. Então, dos dias 26 a 28 de fevereiro, nós teremos aí 3 grandes cultos, né, na conferência, ministrando a respeito da nossa família. Temos dado essa ênfase. Não é congresso de casais, é a conferência da família, papai, mamãe, filhos, irmãos, cunhados, sogros e genros e noras, é da família, todos nós somos famílias. E nós teremos alguns temas sendo ministrados aqui. Na sexta-feira, relacionamentos familiares; no sábado, a família na pós-modernidade, esse tempo tão confuso, tão liberal que nós temos vivido, mas vamos falar sobre os princípios de Deus da família, mesmo nas eras que vindouras, né, e presentes que nós temos vivido. E no domingo encerraremos ministrando a respeito da plenitude da família. Pastor Dario Francisco, Maurício Fortunato e a Maria Alexandria são os nossos convidados, homens de Deus, alguns vindo de longe, e eu espero que a igreja valorize esse investimento que o ministério pastoral, né, e toda a liderança da igreja está fazendo para abençoar as suas famílias. Quantos querem ter lares abençoados? Amém, irmãos? Então, por favor, esse é um momento em que a gente vai receber a instrução de Deus. Convide aqueles amigos do trabalho, aqueles familiares. Vamos manter o espaçamento, vamos manter a obrigatoriedade das máscaras, mas que essa igreja possa estar com todos os seus assentos lotados e esse evento possa se tornar um grande mover do Espírito de Deus, trazendo o avivamento às famílias do Porto da Pedra. Quantos assim creem, digam amém. Amém, queridos. E nesse sábado, estamos de volta aí com o nosso Impacto! E com o nosso querido Adonai, adolescentes nascidos da água do Espírito. O tema do culto deste sábado será esse: escolhas. A gente tem tantas propostas, a gente tem tantas portas, mas nós vamos falar sobre a escolha certa, né? Em todos os sentidos, áreas e níveis da nossa vida. Teremos aqui um ministério de louvor muito abençoado de fora. Também teremos um pastor lá da Tijuca, do Ministério Vineyard, pregando para nós, o Lucas Lobeck. Então, esteja aí ardendo o coração de vocês, traga os seus filhos, traga os seus sobrinhos, os seus colegas, e certamente será um culto cheio da presença e da glória de Deus. Aquele aviso também que nunca pode faltar, e nós temos sentido aí um pouquinho dentro desse mês de janeiro e agora entrando em fevereiro, a preocupação continua em relação à nossa assistência social, né? Toda segunda-feira o ministério tem saído aí para distribuir as quentinhas. Nós temos assistido ainda dezenas de famílias com as nossas cestas básicas, mas a verdade é que depois de um tempo de muito mover, de muita generosidade durante a pandemia, chegou no final do ano, a gente perdeu um pouquinho de tração, a gente perdeu um pouquinho de arrecadação nesse sentido. Então, a gente queria voltar a alertar os irmãos de que as necessidades, elas não findaram, as famílias continuam precisando do nosso apoio. Nós, como igreja, nós fomos levantados para pregar o Evangelho acima de tudo, porque é o Evangelho que salva. Amém ou amém?
mas enquanto estamos aqui na terra também para fazer boas obras. A palavra de Deus diz para nós sermos zelosos de boas obras, e assistir aos pobres e necessitados é uma delas. Que a igreja possa continuar firme nesse propósito, sendo amorosa, generosa, para que a gente possa cada vez mais alargar a nossa fronteira aí e abençoar mais vidas. Amém, queridos? São esses os nossos avisos. Eu queria, já de antemão, trazer aqui a urna. Mês de janeiro acabou, mês de fevereiro começou e as contas também começaram a chegar. Foi assim na sua casa, sim ou não? Mal acabou fevereiro, já chega janeiro. Eu já falei isso aqui para a igreja, toda vez que eu tenho até medo de abrir aquela caixinha do correio agora, eu estou com medo, toda vez que eu abro, tem uma conta diferente lá chegando, e não é diferente aqui na igreja, irmão, mas Deus proverá, como Deus tem provido até aqui, nos ajudou o Senhor, e Ele vai continuar nos ajudando. Se você crê nisso e está no seu dia de trazer o dízimo, se você preparou também uma oferta ao Senhor, se você crê nisso que nós vamos pregar, que o nosso Deus é um Deus de milagres, venha semear na terra dos milagres aqui diante do Senhor e creia que Ele vai te abençoar. Se você preparou a sua oferta, traga até o altar e seja abençoado em nome de Jesus. Queridos, antes de orar, eu tenho esquecido de falar isso. Nós, apesar, hoje tem se falado muito no Pix. Quantos já ouviram falar no Pix? Transferência, né? Via Pix. Alguns irmãos têm nos procurado. Embora a igreja não tenha formalizado a sua aderência a esse novo sistema de pagamentos e recebimentos ao Pix, nós estamos recebendo, né? Se você cadastrar lá agência e conta, seja no Bradesco, seja no Itaú, chega lá o valor, normalmente, como se fosse um DOC e TED. O Pix, ele tem a vantagem de não depender de ser dia útil ou horário comercial. Em qualquer momento, você pode ir lá, entrar via o Pix e fazer a sua transferência, e a igreja recebe. Então, estou lembrando do irmão que, de repente, o irmão chegou, ih, não saquei o dinheiro, não tem problema não, irmão. Faz o Pix aí, que deixa Deus te usar. Vamos orar, queridos? Estenda a sua mão sobre o altar nesta hora. Gracioso Deus, bendito Pai, nós louvamos o Teu nome, Te bendizemos. Nós queremos nessa hora declarar a Tua grandeza, a Tua fidelidade, a Tua bondade. Nós queremos, ó Pai, afirmar que do Senhor, ó Pai, no Senhor está a nossa confiança. A nossa confiança não está, ó Deus, em homens, não está em sistema político, não está em partidos políticos, não está em eleições, não está em ciclos econômicos. A nossa dependência está no Senhor que fez o céu e a terra e que nos providencia todas as coisas para o nosso bem, ó Pai. Por isso, com fé, com generosidade e por obediência à Tua palavra, nós trazemos devolvidos os nossos dízimos e em amor, ó Pai, e alegria, nós te ofertamos na Tua seara, porque cremos, ó Pai, que esta casa foi, ó Deus, fundada pelo Senhor para proclamar o Teu evangelho e abençoar esta cidade. Que esses recursos possam ser administrados com zelo, com sabedoria e com temor diante da Tua presença. E que sobre a vida dos Teus filhos o Senhor venha multiplicar os recursos, fazê-los abundar, ó Pai, em toda a sua vida financeira, de modo que de nada eles tenham falta, pelo contrário, que eles venham assistir a muitos e tantos necessitados que ainda têm, ó Deus, para serem abençoados. Pai, abençoa os Teus filhos, abre portas, ó Deus, faz a Tua obra aqui nesse lugar, ó Pai, e os abençoa. É o que nós oramos no nome de Jesus e que todos digam amém, queridos, e amém, é isso. Vamos colocar de pé nessa hora? Não, espera um pouquinho, então, tá bom, deixa eu me assomar, Marco. Graças a Deus. Vamos colocar
Você pode repetir isso comigo? Meu Deus. Isso. Para quem acabou de acordar da soneca da tarde, tá bom. Mas agora que você está num culto vivo, vamos falar mais forte? Vamos lá? O meu Deus é um Deus de milagres. Eu creio num Deus de milagres. Eu creio no Deus de milagres. O meu Deus é um Deus de milagres. Aleluias, é isso. Glórias a Deus. João capítulo 20, versículos 30 e 31, assim diz a palavra de Deus. João capítulo 20, Evangelho de João, capítulo 20, versículos 30 e 31. Quem achou, diga amém. Quem não achou, diga, peraí, como Leonardo lá. Estou vendo. Não achou? Dá só uma paradinha. O meu propósito hoje com essa pregação aqui, como serão quatro, é lançar de novo os alicerces conceituais do tema. Quarta-feira que vem, pastor Renato, na Nova Vida São Gonçalo, estará aqui pregando. Na outra quarta será a irmã Vanessa Tavares. Na outra quarta, eu esqueci quem é, mas vai ter alguém pregando. Ah, pastor Érico estará aqui encerrando. Então, eles vão dar a aplicabilidade, eles vão dar o contexto, eles vão ministrar o milagre especificamente. Hoje, eu quero falar sobre o que é milagre e o Deus de milagre que nós servimos. Amém, amém? Então, esse é o tema. E diz assim a palavra de Deus. Jesus realizou na presença dos seus discípulos, eu estou lendo na NVI, muitos outros sinais miraculosos que não estão registrados nesse livro. Que livro? A Bíblia. Mas estes foram escritos para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e crendo, tenham que, igreja? Vida em seu nome. Eu vou ler novamente. Jesus realizou na presença dos seus discípulos muitos outros sinais miraculosos, ou seja, ele operou muitos outros milagres que não estão registrados neste livro, mas estes foram escritos para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e crendo, tenham vida em seu nome. Você pode dizer aleluia, glórias a Deus. Aliás, João vai encerrar o seu evangelho dizendo assim, se todas as obras de Jesus fossem escritas, eu acredito que nem no mundo inteiro haveria espaço para caber os livros a respeito das suas obras. Tamanho o poder de Jesus, tamanho a infinidade das obras de Jesus, mas essas que estão registradas, é para que você creia, e uma vez crendo, vocês tenham vida em Jesus Cristo. Gracioso Deus, amado Pai, venha estabelecer a tua presença aqui nesse lugar. Nós não estamos para apenas mais uma reunião, mais um culto, para apenas cantar mais uma música, ouvir mais uma mensagem. Nós estamos aqui para encontrar-nos com o Senhor, para, Deus, ouvirmos a tua voz, para sentirmos o teu toque e tocarmos no Senhor. Nós rechaçamos qualquer tipo, Deus, de culto litúrgico, mecânico, robótico. Nós não queremos isso, nós queremos um culto vivo. Por isso, desperta a nossa fé, a nossa paixão e a nossa devoção por ti, que da mesma forma que Samuel estremeceu, nós possamos dizer nessa hora, Senhor, fala que o teu servo ouve, ó Pai, que o Senhor venha dirigir a tua voz poderosa, a tua palavra que é viva, que é eficaz, que transforma, que cura, que nos edifica, que é apta para discernir os pensamentos e propósitos do coração. Venha reinar nesse lugar. Nós repreendemos todo espírito de dispersão, toda oposição das trevas, nós lançamos fora no poder do nome de Jesus, que a iluminação do Espírito Santo venha brilhar aqui nesse lugar, que a tua palavra seja entendida, vivida e praticada e venha redundar em glória e louvor para o teu santo e poderoso nome. Assim nós oramos no nome de Jesus e que todos digam amém. Podeis assentar, queridos. Começamos hoje então a série falando sobre esse tema tão inerente à vida do cristão, milagres, né? A vida de um cristão, ela é pautada em milagres.
E o que seria milagre? Se você for ao dicionário, o dicionário do mundo, né, secular, assim, digamos, ele vai definir o milagres como um ato ou acontecimento fora do comum, um acontecimento fora do comum, inexplicável pelas leis naturais. É um acontecimento formidável, estupendo, um evento que provoca surpresa e admiração. E no conceito religioso, eles vão definir que é qualquer indicação da participação divina na vida humana. Esse é o dicionário secular, falando a respeito de milagre, e o conceito mais forte que fica na nossa mente é um ato, um acontecimento fora do comum, inexplicável, segundo ele, pelas leis naturais. Quando a gente vai para um livro de teologia sistemática, né, e eu tenho o Strong, assim como o irmão Leandro, lá comprou a enciclopédia, isso, faça bom uso dele para a glória de Deus, você vai ver que a definição dele lá é um evento perceptível aos sentidos produzidos com um propósito divino pela atuação direta de Deus. É, portanto, um acontecimento que, apesar de não contrariar qualquer lei da natureza, ela não se aplica sem atuação direta de Deus. Ela pode ser, nesse sentido, tanto natural quanto sobrenatural. O milagre pode ser natural quanto sobrenatural. Diga isso para mim. O milagre pode ser tanto natural quanto sobrenatural. Então veja que, embora as definições se pareçam, elas se opõem em certo sentido, porque o dicionário, a definição é fora do padrão teológico, ela vai definir que é um acontecimento inexplicável pelas leis naturais. Porém, a definição para milagres de teologia vai dizer que é um acontecimento natural e sobrenatural e nenhuma lei natural é quebrada. Por que isso? Porque quem fez a natureza foi quem, irmão? Foi Deus. E Deus não contraria a sua própria lei. Se Deus contrariar a sua própria lei, ele se torna transgressor da lei. A igreja entende isso? E Deus não é um transgressor. Uma vez ele findando, ele formatando as leis naturais, ele mesmo não as viola. O que acontece é que existem dois mundos. Quais mundos são esses? O natural e o sobrenatural. Porém, não são mundos distintos. São mundos coexistentes e criados pelo mesmo Deus. A Bíblia vai dizer que Deus é Espírito. Deus é o quê? Espírito. Por isso vai falar, ora, Deus é Espírito, importa que seus adoradores o adorem em Espírito, em verdade. Ora, Deus é Espírito, mas esse mesmo Deus que é Espírito criou o homem como carne, como matéria. E embora ele seja carne e matéria, ele é a imagem e semelhança de Deus. Então, o mundo natural, ele é a materialização do reino espiritual. E Deus reina e opera em ambos. O mesmo Deus que levanta o sol todas as manhãs após a escuridão da noite, é o mesmo Deus que levanta Lázaro após a escuridão da morte. É o mesmo Deus que opera o reino natural e opera o reino sobrenatural. É o mesmo Deus que reina no reino espiritual e no reino natural. Por isso, Salmos 19, versículo 1, vão dar a seguinte declaração: os céus declaram a glória de Deus, e o firmamento proclama a obra das suas mãos. A igreja pode ler comigo? Vamos lá? Os céus declaram a glória de Deus, e o firmamento proclama a obra das suas mãos. Não são dois mundos paralelos, antagônicos, divergentes, pelo contrário, são dois mundos harmônicos, coexistentes, onde o mundo natural é reflexo do mundo espiritual. O mundo natural está materializando aquilo que Deus é no seu espírito.
Por isso que quando ele cria os céus, e você olha os céus, você tem meio que o reflexo do tamanho da grandeza de Deus. Porque os céus, os cientistas não conseguem ver aonde que é o seu início e seu fim. E Jesus disse, eu sou o alfa e o ômega, o início e o fim. Os céus proclamam a grandeza de Deus, a glória de Deus, o firmamento, a criação, a terra, anuncia as obras das suas mãos. Toda a natureza ressalta a glória e o poder de Deus. Você pode dizer amém? Então, por que eu estou dizendo isso a título introdutório? Porque não apenas milagre é aquilo que você vê como fora do comum, mas as coisas que se operam no natural também é um milagre de Deus. O nascimento é um milagre de Deus, assim como a ressurreição. Posso ouvir um amém? A concepção da vida, ela é tão obra de Deus como uma ressurreição dos mortos. O mesmo Deus que opera na natureza, trazendo... Ah, já tem nome? Trazendo a vida do sem nome da Mônica, é o mesmo Deus que vai fazer a ressurreição de Lázaro. É o mesmo Deus que opera nos dois mundos. O natural, o cotidiano, o ordinário também é milagre de Deus. O que acontece é que nós hoje estamos muito sensacionalistas e a gente fica procurando coisas extraordinárias e coisas fora do comum o tempo inteiro, enquanto nós deixamos de desfrutar a maravilha, a bênção e o milagre de Deus hoje. Uma vez eu ouvi um conto de um menino, filho de um rei, que saiu cedo para passear com seu cavalo. E no meio desse passeio, o cavalo tropeçou e caiu colina abaixo. E foram muitos metros, ele caindo, só que ele não se machucou, o cavalo não se machucou, e ele chegou em casa muito feliz. E ele foi procurando o seu pai, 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 aconteceu um milagre hoje. O pai, nossa, o que foi? Filho, o que aconteceu? Não, eu peguei o meu cavalo, eu acordei cedo, eu fui passear, e aí o cavalo tropeçou, e aí a gente caiu muitos metros, só que tanto eu quanto o nosso cavalo estamos bem. Pai, o abismo era muito grande, a gente podia ter morrido, mas olha que livramento, olha que milagre. E o pai deu um sorriso para ele falar, eu também vivi um milagre hoje, filho. Aí o filho ficou espantado, pai, o que foi? Eu também peguei um cavalo. E eu fui passear na mesma floresta que você passeou. Eu fui, fiquei 2 horas andando a cavalo, voltei e guardei o meu cavalo. Ele, pai, cadê o milagre aí? Ele, o milagre, filho, é que nada me aconteceu também. Eu fui e voltei em segurança. Isso é um milagre. E a gente acha que milagre é só quando a gente escapou de um acidente, que a gente não sofreu, a gente teve um livramento que a gente viu. Quantos livramentos nós vivemos hoje que nós nem sabemos? Tem tantas coisas que nós já, Deus nos poupou e a gente nem sabe, e a gente está aqui. A gente dormiu ontem e acordou hoje, é um milagre. Você está aqui, embora o tamanho das suas lutas e adversidades, a fé continua movendo no seu coração, isso é um milagre. Amanhã você vai no mercado e vai ter batatinha lá para você fritar. Isso é um milagre. Ou no caso do Zé lá, alfacezinha, né? Tem cara que gosta de alface. Batata frita está amarrada. Irmãos, nós precisamos celebrar a Deus nas coisas naturais. E entender que tanto sobrenatural quanto natural são obras do mesmo Deus. Deus é Deus de milagres. E o milagre ele pode ser natural quanto pode ser sobrenatural. Então nós precisamos entender que o milagre tem 3 propósitos essenciais. Quantos propósitos? Quantos propósitos, irmãos? 3. Qual é o primeiro deles? Revelar aos homens quem Deus é. Qual é o primeiro propósito? Revelar aos homens quem Deus é. Mais uma vez, revelar aos homens quem Deus é.
Qual é o segundo propósito essencial do milagre? Manifestar aos homens a sua glória. Qual é o segundo propósito? Manifestar aos homens a sua glória. E qual é o terceiro propósito essencial? Despertar a fé do homem no único Deus, o Todo-Poderoso, Criador e sustentador de todas as coisas. Você pode repetir só a parte A desse então? Despertar a fé do homem no único Deus. Qual é o terceiro propósito? Despertar a fé do homem no único Deus. Esse é o propósito do milagre. Revelar quem Deus é. Manifestar a sua glória para nós e fazer com isso gerar no nosso coração uma fé para nos devolver para Ele. Nesse sentido, irmãos, por exemplo, os milagres do Novo Testamento são o quê? São parábolas em ação. Eu vou repetir. Nesse sentido, os milagres do Novo Testamento, por exemplo, são parábolas de Jesus em ação. Por exemplo, quando Jesus dá vista aos cegos, ele está, na verdade, dizendo, ele está se revelando quem é. Eu sou a luz do mundo. Quando Jesus multiplica os pães, ele está dizendo, ei, eu sou o pão vivo que desceu do céu. Eu sou o pão da vida. Quando Jesus ressuscita Lázaro, ressuscita o filho da viúva de Naim, ele está dizendo para o mundo que eu sou aquele que levanta os homens da morte, dos delitos e do pecado. Os milagres são para manifestar quem Deus é, para manifestar a sua glória e despertar nos homens a fé em Deus, que criou céus e terra. Esse Deus se move nos dois mundos, Ele está se apresentando para nós através dos céus, da terra e das suas obras no céu e na terra. Esse é o propósito. Por isso, quando os homens queriam edificar alguma coisa, lá em Isaías 66, ele disse, que casa vocês me edificarão? Porque o céu é o meu trono e a terra é o estrado dos meus pés. Ele é Deus que se move no sobrenatural e no natural. E nesse sentido que nós estamos falando, o milagre, ele não é um fim, mas ele é um meio, e é um meio de revelar a pessoa magnífica de Deus, glorificar o seu santo nome e trazer os homens de volta a Ele. Eu li alguns escritos de homens antigos, antigos mesmo, século 18, 17, muito antigo. E eles diziam o seguinte, eu separei dois. Os milagres são o grande sino do universo que convoca a humanidade para o sermão de Deus. Você pode repetir isso comigo? Os milagres são o grande sino do universo que convoca a humanidade para o sermão de Deus. O que, que esse irmão aqui abençoado está falando? Que eu esqueci de anotar o nome dele. O que esse irmão aqui, abençoado, lá do século XVIII, está falando? Que quando Deus está operando milagres, na verdade, Ele está chamando a humanidade para ouvir o que Ele tem a dizer. E é verdade, Jesus curava os enfermos, Jesus multiplicava os pães, mas tudo isso era um pretexto para que Ele pudesse anunciar o Evangelho que salva, que cura, que transforma e que traz vida eterna. Por isso Ele ficou tão triste. Quando depois de ter multiplicado o pão e ter partido para outra margem, tinha uma multidão, ele olhou para a multidão e falou assim, vocês não estão atrás de mim por causa da palavra, mas porque comeram pão e se fartaram. Não trabalhai pela comida que perece, mas pela comida que desce do céu e que dá vida aos homens. Quando Deus começa a se mover em milagres, Ele na verdade está convocando a humanidade para ouvir o que Ele tem a dizer. Outro irmão abençoado, agora do século XVIII, ele disse, os milagres, para você ver como que é antigo, ó, olha a frase, os milagres são as parteiras, nem mais existe esse negócio, eu acho que nem ainda existe isso, meu Deus. Os milagres são as parteiras das verdades morais. As velas se acendem antes do nascer do sol,
mas se apagam quando este ressurge. O que esse irmão está falando aqui? Assim, naquela época não tinha energia elétrica, lâmpada elétrica. Então, quando chegava a noite, o sol se punha e levantava a noite, eles acendiam as velas. Mas quando chegava 5, 6 horas da manhã, o sol nascia, apagava-se as velas. O que eles estão falando aqui? Estão falando aqui, o milagre é assim. Ele se acende porque o povo está na escuridão, está morno na sua fé. Então Deus vai se revelar para eles, Deus vai manifestar na sua glória. Glória é luz, Deus vai despertar a fé novamente. E quando isso está avivado novamente, não precisa mais ele se mover de forma miraculosa, porque você não está em busca de milagres, você está em busca do Deus de milagres. Então os milagres, eles não são o fim. Eles são um meio para que o povo possa conhecer a sua palavra. A vida de milagres, ele consiste numa vida na palavra. Porque na palavra de Deus, nós temos a Deus. Na palavra de Deus, nós conhecemos a Deus. Na palavra de Deus, nós vemos o poder de Deus. Foi através da palavra que ele chamou à existência o que não existia. Foi através da palavra que do nada ele fez tudo, que do caos ele criou a ordem. De modo que tudo que nós devemos buscar não é o fim, é o início. E no princípio era a palavra. Antes da palavra se fazer carne, a palavra estava lá, o Logos estava lá. Tudo foi criado pela palavra. O problema é que nós queremos buscar o milagre, mas não queremos a palavra. E o que gera uma vida de milagres é uma vida na palavra. Não devemos, então, irmãos, buscar milagres. Eu sei que você veio aqui buscar um milagre. Eu sei que muitos precisam de milagre na sua vida. E eu não estou dizendo que Deus não está disponível e disposto e interessado em realizar milagres. O mesmo Deus que realizou milagres ontem, ele realiza milagre ainda hoje. O que eu estou só querendo levantar aqui nessa ideia bíblica é que o milagre não é o fim em si mesmo. O milagre só existe para que você saiba que você serve a um Deus Todo-Poderoso, para que você conheça o tamanho da glória dele e que você tenha uma fé avivada. É isso. Se você olhar para a história, para a cronologia bíblica, os milagres, eles não estão dispersos, estão organizados de forma sincronizada na Bíblia. Por exemplo, os 2.500 anos primeiros da Bíblia, de Adão até Moisés, tivemos pouquíssimos milagres. Quando chega, então, Moisés, aí há uma concentração de obras miraculosas. Depois para um pouquinho. Aí depois vai ter uma outra grande concentração. Se eu fosse fazer um mapa de milagres na Bíblia, assim, um mapa de calor, aí você ia ver lá Moisés, no tempo de Elias e Eliseu. Se você reparar, grandes profetas como Isaías, Jeremias, Amós, Obadias, não fizeram um milagre sequer. João Batista não fez um milagre sequer. Aquele que Jesus falou, olha, dentro dos nascidos de homem, não tem ninguém maior do que esse. Ele não realizou um milagre sequer. Mas quando chega Jesus, é um mapa de calor. Vira uma fornalha. Depois vem a igreja. E hoje já está mais disperso. Por quê? Porque hoje você já tem a revelação de quem Deus é. Seja na vida, seja na morte, a gente vai falar, seja doente, seja com saúde, Deus é Deus. Deus é o Todo-Poderoso, ele está sentado sobre um alto e sublime trono, e as circunstâncias não mudam quem Deus é, as épocas não mudam quem é, as nossas necessidades não mudam quem Deus é. Deus é Deus. E a igreja precisa conhecer quem é esse Deus. Então, queridos, em relação a uma vida de milagres, eu preciso afirmar para vocês que o maior milagre prova que todos os outros milagres
são possíveis. Você pode repetir isso comigo, você vai entender. O maior milagre prova que todos os outros milagres são possíveis. Aí eu queria perguntar para vocês, vocês me respondem. Qual é o maior milagre? Um de cada vez, por favor, que eu não estou conseguindo entender. Qual é o maior milagre? Fala, irmão do ar. Perdão? Se você falou a salvação, está certo. Falou a salvação? Meio certo. Diga assim, o maior milagre. Fala com propriedade. O maior milagre é a salvação. E eu quero provar para você nessa noite, que porque Deus nos salvou, todo e qualquer milagre que você precisa é possível. E é, como diziam os antigos, café pequeno, é pinto, é coisa pouca. Se Deus te salvou, irmão, esse é o maior milagre. Você crê nisso, irmãos? Você já parou para pensar no tamanho do milagre, Alan, que foi a nossa salvação? Tenta imaginar um Deus santo, Renato, todo poderoso, exaltado, adorado, um Deus eterno, um Deus digno, um Deus puro, um Deus perfeito, um Deus ilimitado, diante de uma humanidade imoral, corrupta, se degenerando, maldosa, violenta, maledicente, diante de uma geração rebelde, de uma geração que o odiava, diante de uma geração que amava o pecado e desprezava o conhecimento da glória de Deus. Então esse Deus tão exaltado, tão lindo, tão maravilhoso, tão amoroso, tão bondoso, tão fiel e tão misericordioso, esse Deus é Espírito, esse Deus que é o acima de tudo e de todos, ele desce, ele se esvazia, ele mesmo se humilha, ele mesmo se reduz à forma de um homem. O Deus que está escrito que não dormita nem dorme, o Todo-Poderoso, ele vem numa forma de carne. Ele tem fome, ele tem sede, ele se cansa, ele padece como nós, ele sofre como nós. Ele sabe a dor que é de ser traído, de ser abandonado, de ser desprezado, de ser cuspido, de ser afrontado, de ser escarnecido. Esse Deus se esvazia. Meu Deus, o Deus se faz carne, o Verbo se faz carne. E não apenas isso, ele se compadece. À medida que ele vai se relaciona conosco, ele se compadece, ele chora quando ele vê Lázaro morto e aquela agonia de Marta e Maria, ele se compadece da viúva de Naim, ele se compadece do homem à beira do caminho, aquele cego de Jericó, ele se compadece da mulher adúltera, ele se compadece do publicano Zaqueu, ele se compadece de todos. Um Deus perfeito, santo, digno. Que milagre extraordinário, um Deus em forma de gente. E diante dessa geração que não queria nada com Deus, ele nos amou, e diz a palavra, tendo-os amado, ele o amou até o fim. E naquele momento ele sentiu medo, ele sentiu pavor, ele sentiu agonia, a ponto de suar gotas de sangue. Ele orou o que nós oramos muitas vezes: Pai, passa de mim esse cálice, eu estou sofrendo tanto. Todavia, seja feita a tua vontade. E ele vai para a cruz. Ele vai para a cruz, sofrendo nosso sofrimento, morrendo a morte que era nossa, assumindo a dívida que era nossa. Meu Deus! Naquele momento ele sentiu o abandono, o desprezo.
ele olha para o céu, ele clama: Deus meu, por que me desamparaste? E é o que muitos de vocês talvez estejam falando aqui nessa noite, se sentindo angustiados, se sentindo abandonados e feridos. Ele sabe o que é passar por isso. Não é que Deus o tinha abandonado, ele estava sentindo a cólera, a ira de Deus que era nossa, estava sobre ele. Nós estávamos sobre a ira, agora ele estava recebendo esse abandono, esse desprezo. E naquele momento máximo de dor, ele expira e ele diz: está consumado. E ele morre. Ele expira e morre. A morte que era minha e que era sua. Porque o salário do pecado é a morte. Ele assumiu o teu pecado e ele morreu a tua morte. Mas a história não termina aí. Porque o milagre da salvação acontece também quando ao terceiro dia ele ressuscitou. Meu Deus, a morte não foi capaz de detê-lo. O inferno não pôde aprisioná-lo, porque ele é o Filho de Deus que reina para toda a eternidade. Então ele ressuscita e ele se mostra aos discípulos, ele diz: eu sou a ressurreição e a vida. E você precisa entender que a morte de Jesus e a ressurreição de Jesus significam duas coisas. Primeiro, o amor de Deus. Primeiro, simboliza o amor de Deus por nós. Que milagre lindo! Nós que estávamos destinados à ira e à maldição. Ele assumindo isso, quando ele morre, ele prova ali que toda carne, todo pecado um dia vai morrer. Mas quando ele ressuscita, ele dá para nós, a sua igreja, o seu povo, uma esperança viva. Porque ele vive, nós viveremos também. A palavra de Deus diz que o mesmo Espírito que vivificou Jesus de entre os mortos é aquele mesmo que vivificará o nosso corpo mortal para sentar ao lado dele em toda a eternidade. Oh, aleluias! Aleluias! Que milagre glorioso! Eu sou salvo! Você é salvo! Você é salvo! Acho isso lindo! Quando os discípulos voltam, todos bobos, daquela grande comissão, eles tinham curado, eles tinham expulsado demônios, tinham feito acontecido, eles voltam falando para Jesus: ei Jesus, em teu nome a gente curou, em teu nome a gente fez milagres. Aí Jesus falou: ei, esquece isso, alegrai-vos, porque o vosso nome está escrito no livro da vida. Não ficam alegrezinhos com milagres terrenos, fiquem satisfeitos com o milagre da vida eterna. Dentre esses escritos antigos que eu li, um homem do século XIX assim disse: o maior milagre que eu conheço é a minha conversão. Eu estava morto e agora estou vivo. Eu era cego e agora vejo. Eu era escravo e agora sou liberto. Eu era inimigo de Deus e agora eu o amo. A oração, a Bíblia, a comunhão dos cristãos eram para mim a fonte do profundo tédio, mas agora são os prazeres do mundo que me entediam, e a piedade é a fonte de toda a minha alegria. Eis o milagre, e se Deus foi capaz de operá-lo, nada mais que ele não seja capaz de fazer. O maior milagre prova que qualquer outro milagre é possível. Olha o que diz Romanos 8, a partir do versículo 31, esse texto tão conhecido, e medita nele agora, Eliane. Olha o que diz o texto: que diremos, pois, diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Versículo 32: aquele que não poupou a seu próprio filho, mas o entregou por todos nós,
como não nos dará juntamente com Ele e de graça todas as coisas? Todas as coisas. Para o versículo aí, deixa aí. Olha o que diz a palavra, olha o que diz o Espírito Santo para você, aquele que não poupou o seu próprio filho, o que mais ele não vai fazer por você? Se ele te salvou, ele já provou que ele pode fazer qualquer coisa por você. Por que que você anda preocupado? Por que você anda desanimado? Por que que você anda angustiado? O teu Deus é um Deus de milagres, a cruz do Calvário prova isso. O fato de você estar aqui, tendo fé nele, prova isso. Porque pela graça sois salvos, e isso não vem de vós. É o quê? É dom de Deus, é pela fé. Nós somos salvos pela graça, mediante a fé. E nem a fé é nossa, foi Ele que nos deu. A salvação prova que qualquer outra coisa você pode receber de Deus. Se Deus não poupou o seu único filho, o que seria uma cura? Aliás, o seu filho já carregou as nossas enfermidades na cruz do Calvário. Se Ele já te salvou, o que é uma porta de emprego? Porque Ele é o Deus que provê todas as suas necessidades. Ele sabe, não mandeis ansiosos, porque eu cuido de vocês. Se Ele já te salvou, Alain, qualquer outra preocupação com o futuro da Alicia, você não precisa, porque o mesmo Deus que te salvou vai salvar sua filha também, vai cuidar do futuro da sua filha também. Irmãos, porque Deus nos salvou, qualquer outra coisa é possível. Por isso, muitas vezes, quando Jesus curava alguém de uma enfermidade, por exemplo, a mulher do fluxo de sangue, se você ler lá o texto em Lucas, vai dizer assim: vá em paz, mulher, a tua fé, ué, não lhe falou a tua fé te curou, não? A tua fé te salvou, porque o mais importante não era a cura, era a salvação, era a salvação. A cura foi linda, extraordinária, uma mulher 12 anos sofrendo com fluxo de sangue, mas Jesus não vai exaltar a sua cura, Jesus vai exaltar a salvação. Esse é o maior milagre na vida do homem. Se nós entendermos isso, nos apropriarmos disso, a gente não desanima diante do desemprego, da enfermidade ou de qualquer outra coisa, conflitos relacionais, família, a gente não sofre mais com isso demasiadamente. Por quê? Porque o mesmo Deus que não poupou a Jesus, o seu filho, Ele vai nos dar graciosamente todas as coisas. Por isso, em todas as coisas, nós somos mais que vencedores. O poder da fé, Jesus já garantiu por nós. Celebra o milagre da salvação. O resto, por isso que ele diz, buscar em primeiro lugar o reino de Deus, porque e as demais coisas vai ser o quê? Acrescentada, demais coisas, comer, beber, carreira, negócios, bens, propriedade, as demais coisas ele vai acrescentar, ele chama de demais. Isso tudo que o mundo busca, que o mundo prioriza, o mundo fica, sabe, alucinado, deixa eu ir. Você está, o mundo está atrás de ouro. Ouro, irmão, ouro para Deus é asfalto. É ou não é? Ou não está escrito que a gente vai andar em ruas de quê? De ouro, irmão. A cotação mais cara do mundo, o mundo fica ouro, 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 ouro para Deus é asfalto. Por isso ele diz, meu, eu sou Deus de todo ouro e de toda prata. Sabe, irmãos, é muito triste. Quando a gente vê ainda crentes vivendo em busca apenas de milagres. E muitos, quando os milagres, entre aspas, demoram a acontecer, ou não acontecem do jeito que eles estão buscando, desanimam, se enfraquecem e alguns, infelizmente, até se desviam. O milagre, ele é apenas um meio para demonstrar quem Deus é, e para Deus manifestar a sua glória. E Deus manifesta a sua glória na vida e na morte,
na saúde e na enfermidade, na necessidade ou na abundância, Deus é Deus. Eu já contei algumas vezes aqui que quando meu filho morreu, eu entrei naquela salinha do hospital e orei pelo meu filho e falei: Senhor, ressuscita o meu filho agora e manifesta a tua glória. Deus não fez. No enterro eu fiquei assim: Senhor, tente imaginar agora Gabriel ressuscitando aqui no meio desse velório cheio, o teu nome sendo aplaudido e glorificado. Senhor, manifesta a tua glória. E ele não fez, eu enterrei o meu filho. Mas Deus manifestou a sua glória na nossa vida, mesmo na morte do nosso primeiro filho. Porque foram incontáveis os testemunhos de pessoas que, ao me virem no altar com a minha esposa, louvando e adorando ao Senhor, as pessoas falando: meu Deus, você aí passando tudo isso e cantando, Deus é maior do que tudo na vida, profetiza a vitória, você vai conseguir. E eu estava desanimando: não, eu não vou mais desanimar, ora por mim, irmão. Irmão, Deus glorifica o seu nome, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Eu sou salvo, você é salvo, e isso basta, isso é suficiente. Todas as demais coisas são só coisas. E Deus quer te abençoar, é certo que Deus quer te curar, que Deus quer te dar coisas, que Deus quer prosperar você, mas isso são coisas muito pequenas diante do maior milagre que Deus já te concedeu. É a salvação. Coisa linda, semana passada, fui fazer uma visita, o irmão lá abençoado falou: pastor, vai lá em casa, ministra Santa Ceia para minha mãe. E ela fazendo tratamento de quimioterapia, chegamos lá, ela já com seu lenço na cabeça, cabecinha careca, meio debilitada pelas sessões de quimio. Mas quando entramos ali naquela casa, nos recebeu com um sorriso no rosto. Quando distribuímos o elemento da Santa Ceia, as lágrimas começaram a descer. Começou a glorificar o Senhor, começou a se alegrar, começou a louvar a Deus, começou a glorificar. Ela fez questão: pastor, traz aqui, eu quero tomar Santa Ceia. E muitos com saúde não querem estar na casa do Senhor. Próximo culto, Santa Ceia, muitas vezes o pastor Érico, coitado, liga, manda sinal, fala: pastor, estou muito ocupado, pastor, mas a pandemia, pastor, mas estão por aí, não vêm à casa do Senhor, não estão em comunhão com o corpo, não estão em comunhão com o Senhor, enquanto pessoas estão ali no vale. Mas ela fala: eu sou salvo, eu sou liberto, eu sou redimido, eu me alegro no Senhor, eu já fui salvo, eu estou passando pelo vale da sombra da morte, mas o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Irmãos, quando nós aprendemos a viver no poder de Deus, sabendo que Deus nos salvou, nós vivemos com uma fé que entusiasma o nosso coração. Você pode dizer amém? Toda a nossa alegria, esperança e motivação tem que ser a partir dessa premissa. Eu queria novamente ler o texto original, eu queria pedir que a igreja se colocasse de pé. Então, queridos, eu quero que você creia. Quantos creem que Deus cura enfermos? Para mostrar quem Ele é, para manifestar a sua glória e para avivar a fé do povo. Quantos creem que Deus cura enfermos, ressuscita mortos, digam amém. Quantos creem que Deus pode operar milagre na sua vida hoje? Ele é aquele que se compadece com as suas necessidades. Mas saiba que o maior milagre você já experimentou. Quantos salvos eu tenho aqui nessa noite? E se você não é, o convite está feito para você experimentar essa maior graça, que nem a morte, nem o pecado, nem o maior dos sofrimentos é capaz de separar. Nada te separa do amor de Deus. Amém, queridos? Nosso Deus é um Deus de milagres. Coloca a mão no teu coração nessa hora. Eu queria que você começasse a agradecer a Deus pelo fato de você estar vivo, pela casa que você tem, pela família que você tem, pela igreja que você tem,
pelo ministério que você participa, pelo passado que Ele te concedeu, porque até aqui nos ajudou o Senhor, pelo presente que você está vivendo. Comece a agradecer a Ele pelo futuro que te está reservado, porque é um futuro de glória, um futuro de abundância. Comece a agradecer a Ele, fala: Senhor, obrigado, eu sou salvo. Senhor, obrigado porque o meu nome está escrito no livro da vida. E porque eu fui salvo, eu sei que todas as demais coisas te são possíveis. O mesmo Deus que foi capaz de enviar o seu filho para morrer brutalmente na cruz do Calvário pelos meus erros, pelos meus delitos, é o mesmo Deus que ainda se compadece de mim hoje, que vê as minhas necessidades hoje, que vê a minha angústia hoje, que vê a minha aflição hoje. Ele continua se compadecendo de mim e cuidando da minha vida e me garantindo que em todas estas coisas eu já sou mais que vencedor. Continua agradecendo a Ele, abre os teus lábios e continue manifestando a bondade de Deus, continua proclamando a grandeza e a fidelidade e a misericórdia do Senhor, porque Ele tem cuidado de ti. Porque Ele tem cuidado de ti, porque nada escapou do controle de Deus. Deus vai se manifestar a você, Deus vai se manifestar diante da sua necessidade. Ele vai glorificar o seu nome na sua vida. Gracioso Deus, bendito Pai, que o teu Espírito nessa hora venha consolar e encorajar cada um dos meus irmãos a viver uma vida de milagres, a viver uma vida de fé, a viver uma vida de alegria. Que as circunstâncias, as dificuldades, todos os problemas, ó Pai, que a vida terrena nos cercam, não venham minar a nossa motivação, a nossa, Deus, a nossa alegria de viver, o nosso entusiasmo no caminhar, porque uma vida eterna nos está garantida. E enquanto estivermos aqui nesta terra, nós viveremos pela fé no Filho de Deus. Nós cremos no Senhor que se revela no natural e no sobrenatural, e é certo que quando todos os recursos naturais se esgotam, o nosso Deus entra em providência, o nosso Deus entra em ação, chama a existência o que não existe e nos cura e nos levanta e nos ressuscita e nos restaura e nos renova para revelar a sua grandeza, para manifestar a sua glória e para despertar uma fé viva no Deus Todo-Poderoso, Senhor. Pai, levanta os teus filhos acima de toda a realidade que os cerca, que eles se sintam amados, que eles se sintam cuidados, que eles tenham a plena convicção de que o Senhor o guardará de todo mal, guardará a sua entrada e a sua saída, nada lhe fará dano algum, porque os anjos do Senhor estão cuidando deles, ó Pai. Pai, em nome de Jesus, se alguém estiver doente, que o teu nome venha a ser glorificado na vida deles através da cura. Se houver alguém aqui precisando de portas de emprego, que o Senhor abra portas nesta hora e glorifica o teu nome nessa situação. Se houver pessoas tristes, ó Pai, por problemas emocionais, relacionais, Pai, venha trazendo ordem, venha trazendo paz, venha trazendo reconciliação, ó Pai, nesta hora. Se houver alguém entre nós deprimidos, ó Pai, com síndrome do pânico, dependendo, ó Pai, de tantas coisas, ó Pai, que nesta hora a paz que excede todo o entendimento possa curar, possa trazer alívio, possa trazer descanso, mas acima de todas estas coisas esteja uma alegria viva e intensa, porque nós somos salvos, porque Jesus é o Filho de Deus que veio ao mundo para nos salvar e nos garantiu a vida eterna, e nele fomos salvos, nele fomos regenerados, nele nós temos gratuitamente, graciosamente, todas as demais coisas, ó Pai. Que isso esteja enraizado na vida dos teus filhos, para que eles vivam em fé, vivam em alegria e vivam em esperança no Deus vivo e todo-poderoso. Assim eu te oro nesta hora, no poder do nome de Jesus, e que a igreja diga:
Vocês podem aplaudir ao Senhor nesta hora, queridos? Bendito seja o teu nome, Pai. Abençoa os teus filhos. Viva milagres na tua vida. Viva essa certeza. Quando aparecer alguma situação na tua vida, você fale: o Deus que me salvou, se Ele me salvou, Ele pode agir na minha vida nisso também. Nada é impossível ao que crê. Não há coisa demasiadamente difícil para aquele que crê em Deus. Amém? Irmã Karina leu aqui no início: se podes, tudo é possível ao que crê. Amém, queridos? Domingo, Santa Ceia. Sábado, consagração às 9 horas. Que a graça de Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador, que o amor de Deus, o nosso eterno e bondoso Pai, e que as doces e ricas consolações e a íntima comunhão do Espírito Santo seja com toda a igreja, não apenas hoje, mas para todo sempre. Amém.